Bom, galera, hoje eu vou trazer uma dica para vocês, realmente é mais para os pescadores iniciantes, tá? Pessoal que tem muito medo ainda de pescar com carretilhas devido às suas cabeleiras ou acha que é difícil de fazer a pescaria com as carretilhas e tal. Então eu vou mostrar do jeito mais básico possível para cada um de vocês pescadores que estiver iniciando, tá? Aprenderem aí em determinados episódios, ok? Então vamos lá? Eu sou o Rivaldo Ribas e estou trazendo mais uma dica para vocês. Vambora! Bom, galera, pessoal que está começando a pescar aí, quer pescar com carretilha e tal, sempre tem um problema com aquele medo das cabeleiras e tal, acaba se irritando, não acaba fazendo mais a pescaria ou não tenta mais a modalidade da pesca, tá? Então eu vou mostrar para vocês aqui o básico do básico, tá? Vai ser uma série de vídeos que eu vou tentar fazer aos poucos aí, vou fazer para vocês aí, mas o principal de tudo é justamente nesse vídeo, que é o quê? Como é que você vai fazer para você regular a sua carretilha e para você arremessar sem medo, tá? Então vamos lá. Tô com uma carretilha aqui, ok? Ela tá aqui, ó. Depois eu vou colocar no detalhe. Essa daqui é uma carretilha que tem o freio magnético. Ou seja, aquela chavinha que vai de 0 a 10, tá? Então, para iniciar, você coloca de 5 a 7, tá? É o que eu vou fazer aqui. Vou colocar a minha aqui, já posicionar aqui para 5 ou 7. Deixa eu virar para cá, que essa minha mão não é muito boa. Tá? Coloquei aqui no 5, ok? Coloquei no 5. Qual é a outra parte? A outra parte é você regular a sintonia mecânica, tá? É onde vai o peso da isca. Deixa eu colocar na outra câmera aqui para vocês verem. Tá? Você vai regular esta aqui, ó. Tá? Você regulou aqui, colocou na posição 5, de 5 a 7, tá? Que é mais da metade ou a metade, né? Para segurar. Se for o freio, aquele centrífugo com buchas, você ativa de 3 a 4, tá? De 6 você ativa 3 a 4, sempre a metade, ok? E agora você vai fechar aqui no seu freio mecânico. O que que você vai fazer? Você fecha totalmente aqui, ok? E vai soltando levemente para que o peso da isca lá desça, tá? Todo o teu controle vai ser aqui, ok? Vamos regular esse freio da estrela também, que é a saída do freio, tá? Então você dá uma puxadinha aqui assim, ó. Ok? Vou puxar, vou fechar mais, tá muito solto. Sempre dando uma tensionada onde você acha que tá bom. Ó, aqui, ó. Tá ideal, tá bom assim, tá? Você regulou o seu freio, tá? Você regulou esse, que é o principal de todos, e o seu freio magnético, tá? Que é o freio de arremesso. Então, vamos para outra parte. O que que você vai fazer? Você colocou uma isca de um certo peso. Quando você aperta o gatilho, aqui, ó, tá? Eu vou apertar o gatilho, o freio mecânico está totalmente apertado, significa que o quê? Essa isca não vai descer, ok? Ó, eu vou apertar e a linha não vai rodar. Tá vendo? Tá muito preso. O que que a gente vai fazer agora, galera? Vamos soltar. Então eu vou abrir um pouquinho, pouca coisa aqui, com aquele peso dessa isca, eu estou usando aqui um camarão, na ponta aqui, ó, da Mineiro Fishing, que está com um jig de 10 gramas, ok? E agora eu vou apertar. Notem que eu estou deixando uma outra tela embaixo, onde vai acompanhar a queda do camarão e vai acompanhar aqui também como é que está fazendo, ou se está fazendo cabeleira ou não. Então eu vou abrir. Abri. Bateu muito forte, ó, galera. Já deu cabeleira. Já deu uma cabeleira. Se eu puxar aqui a linha, ó, vocês podem notar que ela, ó, rodou demais, certo? Tudo bem que eu estou sem o dedo. Então, eu recolho novamente. Vou apertar mais um pouquinho. Apertei. Vou apertar agora. Vou soltar novamente. Olha lá. Vou soltar. E ela não caiu. Não caiu. Está muito apertado. Fecho. Um toquinho a mais. Vou abrir agora. Desceu, desceu e não rodou, tá? Pode notar, tô com ela aberta aqui, ó. Não rodou. Então aqui ela tá regulada, tá vendo? Vou fazer novamente. Vai cair lá na frente da câmera lá e aqui, ó.
vou abrir, bateu no chão e não rodou. Ó, a linha está perfeita, certo? Esse é o jeito certo, porque se você não tem a noção ainda de frear com o dedo, quando você fizer o arremesso, não vai dar cabeleira, galera. Tá certo? Você vai trocar de isca, você vai colocar uma isca mais pesada. Se você vai colocar uma isca mais pesada, você vai ter que regular o seu freio mecânico, ok? Outra coisa, para arremessar toda a isca artificial, seja ela qual o peso que for, sempre na ponta, ok? A isca sempre aqui na ponta. Para quê? Para que você possa fazer o movimento. Aqui, ó, tá? O movimento é esse aqui, ó, tá? Independente do tamanho da sua vara, tá? Para você arremessar com iscas artificiais, é esse aqui, ó, ó. É só seu pulso. Depende da sua mão direita ou esquerda, tá? Então, o jeito certo de pegar na vara com carretilha não é assim, ok? Não é aqui. Não é com o dedo só aqui, tá? Você vai posicionar, abrir seus dedos assim, ó, dois dedos aqui, ó, e vai acomodar aqui dentro, tá? Eu vou mostrar ali na outra câmera. Essa minha é para minha mão direita, né? A carretilha que chama de manivela esquerda. Você vai abrir sua mão aqui assim, ó, dois dedos. Tem o gatilho aqui embaixo, tá? O Rio City. Você vai colocar dois dedos atrás desse gatilho e dois dedos à frente. Seria fechar assim. Quando você vai fazer o arremesso, você posiciona um dedo para frente, polegar aqui, tá? O indicador à frente, que é onde vai guiar a sua vara, o arremesso, para onde você está apontando. O polegar sempre em cima do tambor e segurando a linha. Então você aperta o polegar e segura a linha para a linha não descer sozinha, tá? Então você abriu aqui, ó, ó, se eu tirar o dedo, ela corre. Então eu boto o dedo, ó, eu freio, ok? Então, coloca-se na ponta, posiciona a sua mão perfeitamente, tá? E agora nós vamos aqui na nossa tela aqui de cima. Você posicionou aqui a sua mão aqui, ó, perfeitamente. Você junta aqui, ó. Vou encostar mais aqui, tá, galera? Pra ficar melhor. Junta a sua vara ao seu corpo, tá? Aqui assim, ok? Ó, vou levantar um pouco o braço, porque não dá pra pegar na câmera direito. Mas aqui assim. Fez esse L... Você está completando o seu braço. A sua vara é a extensão do seu braço, ok? Então você está completamente correto aqui. Você faz o quê? Você vira a sua mão. Ó, você vira a sua mão para baixo, tá? Então a manivela vai ficar para baixo. Ergue o seu braço para cima. E ó, vocês estão vendo aqui, ó, o meu ângulo aqui, tá certo? Fiz um V. Parei aqui, correto? Você vai levar seu pulso para trás, ok? Levou seu pulso para trás, você vai carregar a ação da vara, ó, no movimento contínuo. Você vem aqui assim, você vem para trás, puxa para trás e arremessa, tá? Ó, puxou para trás, sentiu o peso da isca, arremessa. Levou para trás, sentiu o peso da isca, arremessa. Só que tem que ser assim, ó, presta bem atenção. Um, dois, três, quatro. Movimento rápido. Um, ó. Um, dois, três, quatro. São quatro movimentos. Puxou, destravou, travou aqui, segurou no dedo. Vem com o seu braço para frente. A sua mira é essa aqui. Você está olhando para a sua mira. Seu dedo está indicando para onde você vai mandar essa isca. Correto? É que eu estou com o guarda-roupa aqui atrás, galera. Está batendo lá, entendeu? Então eu estou limitando a vara aí para frente, apesar de ser uma vara curta. Então, tá reto aqui. Certo? Você já apontou para onde você quer mandar essa isca. Trouxe para cá, mais um movimento, jogou, tá? Tá reto, virou, trouxe, pá, pum, acabou, não tem erro. Tá regulada, meu, não se incomode se você regulou, não tá dando cabeleira, é o que importa, tá? Se o seu, a sua isca não tá chegando, não tá indo muito longe. Com o tempo, você treinando, tá? Na sua garagem, no campo de futebol... Você pode fazer uns pezinhos que eu já deixei na isca aí, ou eu já deixei essa dica dos pezinhos para você fazer o seu treino sem machucar nada nem ninguém, no campo de futebol, na praia, quando não tiver ninguém. Se você quiser, vai lá, faz uns arremessozinhos, que nem eu estou mostrando isso aqui, ó, em vez de colocar um camarão lá, você pega esse pezinho, vai lá para sua garagem, aí fica um, dois, três, quatro, e joga.
aponta, 1, 2, 3, 4, e aí vai indo, tá galera? Bom, pescadores e pescadoras que estão vendo esse vídeo aí, se gostaram desse vídeo, deixa aquele seu like para ajudar o canal, tá? Comenta qualquer dúvida aí. Eu tenho certeza que com essa dica aí você não vai mais fazer cabeleira na sua carretilha e logo logo está liberando mais o freio para mandar mais longe ainda a sua isca artificial, ok? Curtam aí, compartilhe galera, se inscreva no canal. Um abraço, tchau, tchau!